perigo. Fique quietinho. Brigar, não brigou. Primeiro do dia aí. Tá doido, quase que atirando meu pé, ué. Ó. Ave Maria. Apareceu bem debaixo de mim aqui, ó. Olha aí, ó. Só o ouro. Ó. Mais uma pra nós. Pra pescar. Errei, vou por baixo. Não tô nada. Não tô nada se você tá espertinha. Venha. Aí, ó. Mais uma pra nós. Tubarão negro fazendo a vítima hoje, hein? Quem faz as vítimas hoje é tubarão. Isso aí, turma. Esse é tubarão negro, ó. Mesma seta aí que vocês encontram aí na Shopee, beleza? Mercado Livre também. É só digitar aí setas tubarão negro. Vocês vão encontrar aí, beleza? Ó, passou tudo, ficou na linha. Como tem que ser. Pra não escapar de jeito nenhum. É isso aí, bora pescar. Olha o tilinguinho aí, ó. 201 aí, latex forte, BL50, é isso aí. Isso aí, turma. Tem outra lagoa. Lá já não deu mais nada. Aproveitar que tá de tardezinha. Aproveitei e dar uma passada aqui nessa lagoa aqui pra dar uma olhadinha pra ver o que, que se vê alguma coisa. Mas aqui geralmente, nessa época, não vê nada não, hein? Só dá uma volta mesmo de reconhecimento, beleza? É nóis. Se eu ver alguma coisa, eu volto. Passando uma ali, eu tô vendo ela. Tá funda, mano. Tá funda, mas tá ali ainda. Escorregando ainda. Vai embora. O negócio de ficar escorregando não dá certo não. Você tá ali sem entender o que que tá acontecendo, tá ali parada. Tem outra bem aqui, ó. Tá no aço.
Agora que elas vão aparecer, quase escurecendo. Rendalizona vermelha bonita, rapaz. Olha aí. Isso aí. Vai pescar. Ó, vermelhona, rapaz. Bonita, hein? E é isso aí, turminha, ó. Encerrando mais uma pescaria. Mais uma vez, graças a Deus, deu certo, né? Olha, ó. Ó. Vou pegar pra vocês, ó. Quieta, quieta, quieta. Vai espetar minha mão. Ó, a rendale. Peguei essa outra rendale aqui, ó. Não consegui filmar. Beleza? Ó, uma brancona. Outra brancona da Lagoa da Água Suja. E outra brancona da Lagoa da Água Suja. É isso aí. 5 peixes aí, frito garantido mais uma vez. É nóis. Bora pescar. Aí, turma, uma boa ideia aí pra vocês colocarem dentro da mochila. Para não estar tá furando o saco, não estar tá vazando na mochila, né? Tem que estar tá lavando toda vez. Corta um galão, né? Galão daquele de 20 litros, né? Eu cortava na metade. Como essa mochila é grande, eu cortei em cima, né? Você pode colocar tudo dentro aí, ó. Olha o tanto de sangue de peixe que tem naquilo ali, ó. Se você coloca dentro de um saco, né? Esses espinhos, mesmo que não esteja furado, esses espinhos aqui das costas fura. Esses aqui de baixo aqui fura o saco. Acaba vazando na mochila, vaza nas suas coisas de pesca, beleza? Do jeito aqui, ó, 100%, não suja nada. Chegou em casa, só tirar aqui, lavar e pronto, colocar de novo, beleza? É nóis, bora pescar, hein? Fiquem todos com Deus, até a próxima pescaria aí. Fui!